esta nossa convenção seja uma convenção marcante e que nossas vidas sejam renovadas e possamos, em pé, na presença de Deus, cumprir o chamado que Deus tem nos feito e que esse ministério possa crescer mais e que cada um de nós possamos ser mais usados. Deus honra crente fiel, Deus honra crente de verdade, Deus honra crente que não tem vergonha do evangelho, Deus honra crente que abre a boca e glorifica o seu nome. O meu Deus é Deus de maravilha. Porque eu vos dei o exemplo para que, como eu vos fiz, façais vós também. Jesus fez a vez de servo, e aqui não tem ninguém que não seja servo. Jeremias, se você está se fatigando, se você está se cansando com quem está correndo a pé, imagina quando eu elevar o teu nível para começar a cumprir aquilo que eu te falei. Que vai chegar o tempo de crescimento, e quando chegar a hora de crescer, Deus vai começar a te mover. Eu estou deixando passagem para ele passar. Leva ele, usa ele, põe ele na trincheira de batalha, coloca a arma pesada na mão dele. Ele tem sangue novo, ele pode fazer. Usa esse moço aí. Ele tirou tudo, aboliu toda a idolatria e diz: a partir de hoje só vamos adorar e servir a Deus. É você que sai em busca. Depois não adianta voltar e dizer: Deus, estou arrependido. Não tem mais arrependimento. Agora é a hora de você cumprir com aquilo que você prometeu. Todos nós queremos ser abençoados, mas a bênção está condicionada à palavra. Senhor, ensina a gente a orar. Pai nosso que estás no céu, venha o teu reino. Venha o teu reino, seja feita a tua vontade. Qual é a estratégia das Assembleias de Deus? Ele falou, não é chegar ao melhor lugar da cidade, alugar um templo grandíssimo sem ter ninguém e começar a tocar ali o sino. Não é assim que começa não, essa não é a estratégia não. É nas casas. A Assembleia de Deus trabalha nos lares. O trabalho missionário começa com as famílias. O Brasil se dobra nesses dias agora com o carnaval. Diz a lenda, diz a história, diz a prática que as chaves da cidade é entregue ao rei Momo. Entregue as chaves da cidade é entregue aos reis do carnaval. Mas a chave da igreja está na mão dele. A chave do povo está na mão dele. A chave de Brasília está nas mãos dele. Naquele que está sentado na cadeira e no trono maior. A unção que você recebe dessa escola bíblica não vai ficar só em você. Você vai levar para o seu setor, vai levar para a sua regional, você vai levar para a sua congregação, vai levar para a sua cidade, vai levar para o seu bairro, vai levar para o seu estado. Mordomia, missões e evangelização. AD Perus, desde 1947, abençoando o Brasil.